Eu só tava olhando, eu pus de volta. Oh, Tilo! Oh, vida! Tá me dando? Tá. Onda! Posso levar comigo? Mesmo? Naga! Eu posso ficar? Ixi. Obrigado! Essa também? Legal! Tá vendo? Pra água. Saúde. Pra emergência. Conta! Se você já tinha esmeralda, por que tinha que beber da água sagrada? Água sagrada? Um destino terrível recai sobre aquele que bebe dessa. Então fui envenenado? Não, mas isso seria melhor. Você foi escolhido para casar com ela. Pegue ele! Feliz ano novo! Tudo isso pra nada. Distribuição LBR. Operação Condor. Versão brasileira, UD Vídeo São Paulo. Embaixada americana, Espanha. O que você sabe sobre a Segunda Grande Guerra? O bastante para não querer uma terceira.
Na última metade do conflito, as forças alemãs se retiravam da África e mandaram um oficial esconder ouro numa base secreta no deserto africano. O ouro foi saqueado de toda a Europa. O capitão encarregado da missão já morreu.